Daniel chegou aqui agora, gente, com esses pãezinhos aqui, ó. Passou ali na pastelaria, que é a padaria aqui em Portugal, e trouxe esses pãezinhos. Esse aqui é o que mais se aproxima do pãozinho francês lá do Brasil, mas é muito gostoso. Todos dois são muito gostosos. E com esse queijinho aqui dos Açores, ó, fresquinho, é só abrir o pãozinho, colocar a fatia desse queijinho aqui. Os produtos dos Açores são muito bons, gente. Tudo derivado do queijo deles são ótimos, do leite, de tudo, né? Derivado do leite, né? Falei do queijo. Derivados do leite são muito bons. Nossa, o Açores é fantástico. E tô fazendo aqui ainda aqui uma linguicinha para poder completar aí. Daqui a pouco vai estar fritinha para comer dentro do pãozinho também, fazer sanduichinho. Hoje é sexta-feira, eu não faço janta na sexta-feira, não mexo com panela, com comida, não faço nada na sexta-feira à noite. A gente faz mesmo esses lanches aí, aí cada dia de sexta-feira a gente inventa aí alguma coisa para comer diferente aí. E é isso, gente. As meninas estão lá fora brincando, o Agnel tá capinando um pouco o quintal e eu tô aqui fazendo o nosso almoço aqui de sábado. Pessoal, tudo bem? Hoje é segunda-feira e eu tô aqui no centro de Esposende, que eu vou ali no na Segurança Social resolver umas coisas. E eu tô passando só para dar um oi mesmo para vocês, para desejar uma semana boa, né, para todos nós, se Deus quiser, e para falar com vocês que eu já tinha falado que meu irmão chegou, né, e tudo, e ele resolveu contar a história dele, né, que ele tem 21 anos e vai, aliás, fez 22 agora, dia 10 de maio, e ele quer contar como tá sendo a experiência dele nessa idade, imigrando, né, pra cá, sozinho e tudo. Então vou deixar aqui um pedacinho do vídeo dele, assim, bem curtinho, é só mesmo a reprise. Vou estar deixando o link do canal dele na descrição do vídeo e no comentário fixado aqui de hoje. Tá bem? Então, um beijinho para vocês e depois eu conto aqui as novidades das coisas que eu estou aqui resolvendo aqui na rua, tá? Beijinhos! Salve, salve família! Meu nome é Virgílio, eu tenho 21 anos, 22 agora, fiz dia 10 de maio e eu vou contar nesse vídeo um pouco de como está sendo minha imigração para Portugal com apenas 21 anos de idade. Então, pessoal, eu cheguei aqui em Portugal no dia 26 de abril de 2022, numa passagem direto para Lisboa, e tive uma imigração bem complicada, mas isso eu vou contar ao decorrer do vídeo. Olá, pessoal, eu gosto muito de comprar carne no Mercadona, pois eu acho que elas têm muito bom aspecto e os preços não são tão diferentes dos outros mercados. E são carnes muito boas.
A Helena ficou dormindo no carro e a Maria Alice veio comigo aqui dentro do Leclerc. E elas ficam doidas com essa seção de brinquedos, gente. Mas também tem tanta boneca bonita. Nossa, mas não é tudo barato, não. São coisas que a gente tem que, como se diz, tem que dar uma economizada para poder conseguir comprar, sabe? Tem uma infinidade de coisa, de brinquedo, de boneca. Meu Deus do céu, se for comprar tudo que as meninas gostam, meu Deus, tem que ser milionário e rico. Mas, nossa, são coisas muito bonitas mesmo. Mas aos pouquinhos a gente tenta dar alguma coisinha ou outra, né? Mas sempre mesmo nas datas comemorativas. Eu não gosto de dar presente fora de época, não, porque eu não vejo motivo para isso, né? Então é isso, gente. E elas ficam apaixonadas. E agora o encanto delas é os materiais, né, de escola, que daqui a pouco vem as férias, aí já tá começando a olhar para ver o que que vai querer levar para a escola assim que começar novamente, né? Olha que legal desse estojo, gente. É um, sei lá, parece uma Bic, né? Uma caneta gigante, cheia de canetas lá dentro, mas as canetas tudo bonita. Olha, eu mesmo queria até para mim. Isso daqui tudo misturado no chocolate. Ai, que delícia! Isso deve ser bom demais. Oh, delícia! Desse aqui, que esse aqui vem com levar desse, vem com seis de dois. Esse. Eu vou levar dois desse então. Crocantezinho, esse aqui da Eco tá 1,49. Esse daqui tá 94, 1,79. Esse é uma delícia da Ouro. 1,54 esse aqui, ó. Esse bem mais. Ai, essa é deliciosinha. Mãe, leva as 8. Vai esse aqui. E leva isso também. 8 salsichas. É uma delícia. Boa, né? De maracujá com abacaxi, eu vou pegar de morango.